O vídeo de hoje é sobre implantes faciais estéticos. É a cirurgia que a gente vai realizar nesse momento. Eu quero falar para vocês então quais são os principais tipos de implantes faciais estéticos. Os principais tipos são o implante de queixo, esse daqui é um implante de queixo, e o implante de ângulo de mandíbula, para aumentar a região da mandíbula, no homem principalmente, né? Então, a associação de implantes faciais de mento e de ângulo de mandíbula é a associação mais comum que eu realizo em minha prática diária como cirurgião plástico. Então, quando o paciente vem para mim, geralmente são pacientes masculinos, são homens, que procuram por essa cirurgia, mais de 90% são homens. Tem uma porcentagem pequena também de mulheres que procuram esse tipo de cirurgia, e quando são pacientes mulheres, a cirurgia muda um pouco para a gente não masculinizar o rosto dessa paciente. Então são implantes muito mais delicados. A maioria dos pacientes que me procuram então são homens, eles procuram, me procuram para deixar o rosto um pouco mais angulado, um pouco mais quadrado, para diminuir aquele aspecto de rosto redondo que caracteriza um rosto infantil, né? Então os pacientes procuram mais por esse motivo. Quando a gente vai selecionar qual tipo de implante, a gente pode selecionar o tipo e o tamanho de implante. São basicamente duas empresas que fabricam esse tipo de implante, né? As duas empresas são empresas norte-americanas, e elas disponibilizam para a gente alguns tipos de implante com alguns tipos de modelo. E tendo em vista o que o paciente deseja de resultado, a gente faz a seleção desses implantes, tá? Então esse daqui é um implante que os pacientes gostam bastante. Ele tem esse biquinho aqui, esse quadradinho, e ele vem posicionado bem na região do ângulo de mandíbula, tá? Com isso a gente consegue deixar um rosto bastante quadrado, como se fosse um rosto, lembrando aí um rosto do Brad Pitt, por exemplo, né? Em relação ao queixo, eu tenho usado bastante nos últimos 2 anos esse tipo de implante. Ele é mais quadradinho aqui na ponta e a gente consegue moldar a largura desses implantes aqui. A gente pode deixar isso daqui mais ou menos aberto, né? Conforme o desejo do paciente em relação à largura. Então esses daqui são apenas 2 modelos de implantes, né, para a região de ângulo de mandíbula e de queixo, dentre uma variedade grande de modelos que existem. Então, como que é feita a cirurgia? Eu prefiro anestesia geral. Eu sei que tem colegas que fazem com anestesia local com sedação, mas com certeza a geral é muito mais segura, né? Todas as cicatrizes são posicionadas por dentro da cavidade oral. A gente sempre pede para o paciente uma preparação antes, para que mantenha uma higiene bucal saudável antes da cirurgia, para que a gente não tenha contaminação do implante, né, com a perda de tendo que tirar o implante. Mas isso daqui é uma coisa que raramente ocorre, mas esses cuidados têm que ser observados. O resultado final dessa cirurgia é em torno de 4 a 5 meses, mas a partir de 2 para 3 semanas o resultado começa a aparecer, né? Então são resultados bastante satisfatórios, que a gente tem bastante experiência com isso, já fazendo esse tipo de cirurgia há 8 anos.